Here it comes! Boom Shakalaka! Fala galera, mais um vídeo começando aqui no Boom Shakalaka. E o vídeo de hoje vocês devem ter percebido que demorou um pouquinho a mais que o normal para eu lançar. Sim, é porque eu passei muito tempo editando o que vocês já vão ver na sequência do vídeo. Bom, o que é o vídeo de hoje? Vários de vocês me pedem frequentemente para eu fazer vídeos ou lives jogando NBA 2K, NBA Live, esses jogos de basquete atuais. A questão é que eu não sei jogar esses jogos atuais, eu não tenho videogame. O último videogame que eu tive foi um PlayStation 3, e desde que eu mudei para esse apartamento em 2015, eu sequer instalei esse PlayStation 3. Não sei nem se está funcionando, por sinal, mas quando eu era jovem, adolescente, eu tinha assim videogames. Eu tive um Super NES, eu tive um PlayStation 1, que eu jogava bastante, também um Atari, quando eu era criança mesmo. E o jogo mais popular dessa época que eu jogava, o jogo de basquete mais popular, era um jogo chamado NBA Jam, que era um jogo de duplas, cujas regras e cuja realidade eram um tanto distorcidas, mas que era um jogo muito divertido de se jogar. Por sinal, era o jogo que popularizou o grito Boom Shakalaka que vocês escutam na abertura, na vinheta deste canal. O áudio é retirado do NBA Jam. Quando eu tinha uns 10, 11 anos de idade, eu pegava o ônibus e ia lá pro shopping Guatemi, em Porto Alegre, porque lá tinha um arcade, né, um fliperama do NBA Jam. Eu lembro direitinho, custava 25 centavos para comprar uma fichinha, e uma fichinha durava um quarto do jogo. Ou seja, para jogar o jogo completo, eu tinha que pagar 4 fichinhas, no caso, um real, que na época era um valor deveras alto, principalmente para uma criança de 10, 11 anos de idade. O jogo, originalmente, o NBA Jam, ele foi lançado em 1993, e os elencos dos times contavam com jogadores da temporada 91-92. Vou colocar aqui na tela algumas duplas. O Utah Jazz tinha, obviamente, Karl Malone e John Stockton, talvez a melhor dupla da história da NBA na vida real. O Chicago Bulls tinha Scottie Pippen e Horace Grant. Michael Jordan, por causa de direitos, não era licenciado para o jogo. Phoenix Suns tinha Charles Barkley e Dan Majerle. O Barkley só aparecia nessa primeira versão. Nas versões seguintes, também por causa de direitos, ele caiu fora, foi substituído pelo Kevin Johnson. O New Jersey Nets, hoje Brooklyn Nets, tinha junto com o Derrick Coleman o Dražen Petrović. O Petrović faleceu justamente na off-season de 92, num acidente automobilístico, e quando o jogo saiu para o Super NES, depois do arcade, já tinha o Kenny Anderson no lugar dele. Outro que faleceu entre os lançamentos foi o Reggie Lewis, do Boston Celtics. A dupla dele com o Kevin McHale, que estava no último ano de carreira, foi substituída por Dee Brown e Robert Parrish. O Detroit Pistons tinha os Bad Boys, Isaiah Thomas e Bill Laimbeer, ambos em final de carreira. O Seattle Supersonics, que hoje é o Oklahoma City Thunder, após a venda da franquia e a realocação, era representado pelo Sean Kemp e Benoit Benjamin. Por fim, eu queria mostrar o Dallas Mavericks, de Derek Harper e Mike Isolino. Lá no início do canal, acho que em 2016 mesmo, eu fiz um vídeo explicando quem era o Mike Isolino. Pra quem jogava o NBA Jam na época, era um mistério quem era o Mike Isolino, porque ele não era um jogador conhecido na NBA. Nesse vídeo que eu fiz lá no início do canal, eu explico quem ele era, como ele foi parar no NBA Jam. Inclusive, no final do vídeo, eu jogo uma partida com ele, e esse jogo tem um final surpreendente. Vou deixar o link aqui em cima pra quem quiser assistir. Essa introdução gigante foi pra explicar o jogo NBA Jam pra quem não conhecia o jogo, mas o vídeo de hoje é: e se o NBA Jam fosse lançado hoje? Quem seriam as duplas das 30 franquias da NBA? E para ilustrar o vídeo, eu montei toscamente, mas de coração, todas as duplas atuais escolhidas por mim para representar as suas franquias num suposto NBA Jam que seria lançado hoje. Vocês vão entender quando virem na tela. Foi justamente que me deu o trabalho, que fez o vídeo lançar alguns dias depois do que eu costumo lançar. Começando com o Atlanta Hawks, a dupla óbvia são as jovens revelações John Collins e Trae Young. Em alguns times eu vou colocar uma outra opção de dupla, por exemplo, no Atlanta Hawks, tem a opção hypada de Vince Carter e Trae Young. No Boston Celtics, a melhor dupla é Al Horford e Kyrie Irving. Vale avisar que as avaliações dos jogadores são as mesmas no vídeo inteiro, eu não fiz jogador por jogador, se eu demorei horas pra montar tudo isso, imagina colocando as notas certas de cada um. Só ia sair em 2020 esse vídeo. Se alguém quiser opções, temos Kyrie Irving com Jason Tatum, ou então Kyrie Irving com Gordon Hayward, se formos pelos salários mais altos do time, né? Brooklyn Nets, também temos dois jovens, o pivô Jarrett Allen bloqueando todo mundo e o All-Star D'Angelo Russell pontuando. Como opção, uma dupla de armadores, Spencer Dinwiddie com o D'Angelo Russell. Charlotte Hornets, Kemba Walker reina solitário em Charlotte e seu companheiro escolhido por mim é Jeremy Lamb, nem que seja apenas para meter uns buzzer beaters no meio da quadra. Claro que não podia deixar de fora a lenda Tony Parker, então fiz essa opção com uma dupla de point guards, vai faltar altura um pouco. A dupla do Chicago Bulls é composta pelos jovens Zach LaVine e Lauri Markkanen, mas como um bom brasileiro, eu precisava dar esta opção Cristiano Felício e Zach LaVine. Cleveland Cavaliers tem a dupla do amor e sexo, Love e Sexton.
Tá, isso foi ruim. Kevin Love e Colin Sexton, uma chuva de bola de 3 pontos. No Dallas Mavericks, vai estrear a dupla Luka Doncic e Kristaps Porzingis, que não jogou até hoje, desde a troca por Porzingis no final da trade deadline. Mas não tinha como deixar de fazer uma homenagem a Dirk Nowitzki, que acabou de se aposentar. Lembrando que eu estou usando os elencos da temporada 18-19, independente do que vai acontecer na próxima. O Denver Nuggets, atual finalista da Conferência Oeste, é de Nikola Jokic e Jamal Murray, outra dupla jovem. Mas quem não quer jogar com Isaiah Thomas? O Mike Malone não põe ele para jogar, mas eu dou a opção aqui de Nikola Jokic com Isaiah Thomas. Detroit Pistons tem as torres gêmeas Andre Drummond e Blake Griffin, até por falta de talento nas outras posições. Eu vou dar uma outra opção de torres gêmeas, Blake Griffin e o fan favorite Zaza Pachulia. No Golden State Warriors dá pra fazer várias combinações, a mais óbvia é Stephen Curry e Kevin Durant, que são os dois melhores tecnicamente. Dá pra jogar com os Splash Brothers, Stephen Curry e Klay Thompson, e dentre outras possibilidades, dá pra jogar com aqueles que aparentemente não se dão tão bem assim, Kevin Durant e Draymond Green. No Houston Rockets eu vou de James Harden e Clint Capela, muitos lobs, muitas pontes aéreas, mas obviamente tem a opção James Harden e Chris Paul, uma das melhores do jogo, tecnicamente seria, e também tem a opção com o brasileiro, James Harden e Nene. Indiana Pacers é do All-Star Victor Oladipo com Miles Turner, defesa forte e pick and roll pra caramba. Los Angeles Clippers não tem uma grande estrela, então a melhor combinação que eu pensei foi de Danilo Gallinari, que retomou o bom basquete nessa temporada, com o pontuador Lou Williams. A opção é a melhor dupla vindo do banco de reservas dos últimos tempos, Montrezl Harrell com Lou Williams. Se eu botar um P na frente, fica Pharrell Williams. Los Angeles Lakers é do jovem em crescimento Brandon Ingram, com ele LeBron James. Para quem é fã de verdade da família Ball, tá aí a opção Lonzo Ball com LeBron James. E para quem quer um time engraçado, tá aí também na tela JaVale McGee e Lance Stephenson. Memphis Grizzlies está em reconstrução, mas o soberano Mike Conley forma a dupla com o recém-chegado Jonas Valanciunas, ainda com a camisa do Toronto Raptors na foto. Na nossa opção brasileira, temos Mike Conley com Bruno Caboclo, de uniforme do Houston Rockets também, que fez um bom final de temporada em Memphis. O Miami Heat é formado pelo seu melhor jogador Goran Dragic e pelo maior da franquia, Dwayne Wade. Com a aposentadoria de Dwayne Wade, aí dá pra colocar vários: Hassan Whiteside, Justice Winslow, George Richardson, Bam Adebayo, quem vocês preferirem para o futuro. No Milwaukee Bucks, a dupla é óbvia: Giannis Antetokounmpo e Chris Middleton. Tive até que cortar algumas vogais para caber o nome do Antetokounmpo ali. Minnesota Timberwolves é de Derrick Rose e Karl-Anthony Towns, enquanto o Towns ganha na técnica. Derrick Rose ganhou a vaga com o auxílio da popularidade, e por que ser sacanagem obrigar alguém a jogar com o Andrew Wiggins, né? Mesmo com a relação um pouco abalada com a franquia, Anthony Davis segue liderando os Pelicans junto com o armador Jrue Holiday. Essa dupla é boa. No New York Knicks era difícil escolher dois, peguei o DeAndre Jordan mais pela popularidade, porque ele nem estava jogando no fim da temporada, e o Dennis Smith Jr., que talvez seja o melhor prospecto da franquia. OKC é obviamente de Paul George e Russell Westbrook. Para os haters de Russell Westbrook, deixo então a opção com PG-13 e Steven Adams. Orlando Magic tem Aaron Gordon com o All-Star Nikola Vucevic, uma dupla alta, mas com possibilidade de muitas bolas de 3 pontos também. Philadelphia 76ers é de Joel Embiid e Ben Simmons, mas o elenco é farto e podemos testar opções. Se precisar mais chute de 3, Jimmy Butler entra no lugar de Ben Simmons sem perder o ímpeto defensivo. Ainda dá pra pensar em Tobias Harris com Ben Simmons, que daria uma dupla bem coesa, embora nesse caso o Joel Embiid ficasse de fora. O Phoenix Suns é das jovens revelações de Andre Ayton e Devin Booker, e ninguém mais, talvez o Zion Williamson na próxima temporada, né? Portland Trail Blazers é do backcourt Damian Lillard e CJ McCollum. Se acharem essa dupla muito baixa, põe o Yusuf Nurkic com o Lillard que resolve. Sacramento Kings também é do backcourt, De'Aaron Fox e Buddy Hield. Como opção de alguém mais alto e que entra no garrafão, então temos Marvin Bagley terceiro com o De'Aaron Fox. San Antonio Spurs só tem uma dupla possível, LaMarcus Aldridge e DeMar DeRozan. Toronto Raptors é de Kawhi Leonard e do possível Most Improved Player que está arrebentando nos playoffs, Pascal Siakam, para não deixar um All-Star de fora do jogo. Aí vai a opção com o Kawhi Leonard e o Kyle Lowry. Utah Jazz é obviamente de Rudy Gobert e Donovan Mitchell, mas eu quero dar uma opção do Rudy Gobert com o Ricky Rubio. E, para nós brasileiros, Rudy Gobert com o Raulzinho Raul Neto. Por fim, Washington Wizards, depois de mais uma temporada decepcionante, a dupla só poderia ser essa, Bradley Beal e John Wall. Se alguém não quiser o John Wall nessa fase obscura dele, vai de Bradley Beal e Trevor Ariza. Então é isso, esse foi um vídeo mais pra me divertir montando as duplas. Eu sei que vários de vocês não pegaram essa época, mas pra mim vai ter um saudosismo pesado da infância. Pra mim, fazer esse vídeo foi muito nostálgico, beleza? Então, muito obrigado quem assistiu a mais esse vídeo do Boom Shakalaka e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço e até lá!